cumprimento a todos os irmãos com a paz bendita do Senhor Jesus Cristo. Hoje eu quero falar sobre um mal que tem vitimado muita gente: pornografia, um vício degradante. Na primeira carta aos Tessalonicenses, capítulo 4, versículo 7, está escrito: portanto, Deus não nos chamou para a impureza, e sim para a santificação. A pornografia é a deturbação e a banalização do sexo. A pornografia é a maior inimiga do sexo. O uso errado do sexo mina-o, esvazia-o, destrói-o. O sexo é bom, puro, santo e deleitoso, mas a pornografia o torna sujo, impuro e indecoroso. Fomos criados com desejo sexual e com a capacidade de dar e receber prazer sexual. Mas o sexo é um privilégio para ser desfrutado com segurança e prazer no casamento. Antes do casamento, a prática do sexo é fornicação. E os que andam por esse caminho estão debaixo da ira de Deus. Fora do casamento, a prática do sexo é adultério, e só aqueles que querem destruir-se cometem tal loucura. Mas no casamento, o sexo é uma ordenança divina. A relação sexual entre marido e mulher precisa ser sem mácula. A santidade do sexo não é contrária ao pleno prazer, mas condição indispensável. Aqueles que navegam pelos pântanos imundos dos sites pornográficos e alimentam sua mente com a impureza destroem a própria alma. Aqueles que buscam a autossatisfação sexual adoecem a mente e tornam-se prisioneiros de um vício degradante. Somente pelo poder do Espírito podemos ter uma vida sexual pura e santa. Somente assim podemos triunfar sobre a armadilha da pornografia. Cuidado, irmãos, cuidado com essa armadilha. Hoje, a tecnologia tem facilitado isso no celular, Facebook, em sites. A tecnologia tem facilitado para essa sujeira. Cuidado para não navegar nesses pântanos sujos, imundos. Eu dedico para vocês o livro dos Salmos, capítulo 101, versículo 3. Não porei coisa imunda diante dos meus olhos, aborreço a ação daqueles que se desviam. Nada disto
se me pegará. Se você está envolvido nesse vício, está sendo escravo do diabo, peça a Deus para te libertar. Evite, evite, fuja da prostituição, fuja da lascívia. Através dos olhos vem a concupiscência da carne. 1 João capítulo 2, versículo 16, está escrito que a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos, a soberba da vida, não procedem do Pai, mas do mundo. Tenham um bom dia sob as mãos do Todo-Poderoso. Sou uma nuvem branca, domino todo espaço, sou a luz do teu saber. Onde quer que estejas, eu sigo os teus passos, feliz daquele que em mim crê. Sou o pôr do sol, o anoitecer, entreguei a vida pra você viver. Sou o azul do céu, o amanhecer, sou teu sorriso alegre, sou todo teu ser. Habito a terra, os mares, os montes e os vales, em qualquer lugar estou. Nas dunas do deserto, no coração aberto, você sabe quem eu sou. Sou o pôr do sol, o anoitecer, entreguei a vida pra você viver. Sou o azul do céu, o amanhecer, sou teu sorriso alegre, sou todo teu ser. Enfim sou a verdade, a eternidade, o perfume de uma flor. Vivo em cada prece do irmão que não esquece, sou a glória, a paz, o amor. Sou o pôr do sol, o anoitecer, entreguei a vida pra você viver. Sou o azul do céu, o amanhecer, sou teu sorriso alegre, sou todo teu ser. Sou o pôr do sol, o anoitecer, entreguei a vida pra você viver. Sou o azul do céu, o amanhecer, sou teu sorriso alegre, sou todo teu ser.